Olá, boa tarde. Eu sou o Carlini, estou com vocês hoje aqui no Alterosa Alerta. E é muito triste para mim começar esse programa com essas imagens. Porque um rapazinho perdeu a vida trabalhando. Esse menino tinha assinado a carteira há uma semana. Ele tinha conseguido emprego agora nessa época de Natal, neste supermercado do bairro Tupi, e foi brutalmente assassinado enquanto trabalhava na noite de ontem. Por um monstro, por um vagabundo, por um bandido. Olha o garotinho, esse menino acho que tinha 18, 19 anos. Primeiro emprego de carteira assinada. Um menino com a vida inteira pela frente. 19 anos recém-completados, aí chega um monstro, um bandido, um demônio e acaba com a vida dele, na primeira semana do emprego. Acabou com a vida da família dele também, acabou com o Natal de todos. Mas o que mata é Covid, né? O que mata é Covid, nada mais está matando no Brasil. Nada mais mata em Minas Gerais, nada mais mata em Belo Horizonte. O que mata é Covid. E tem que ficar o dia inteiro, todo mundo, não senta no bar, não abre a garrafa de cerveja, não babá, porque a cova... Mas um menino pode ser sacrificado na primeira semana de trabalho. Esse menino foi sacrificado, esse menino foi crucificado na semana do Natal. Dentro de um supermercado. No bairro Tupi, aqui em Belo Horizonte. Pergunto para vocês, quantas passeatas e protestos vocês viram até o momento? O crime não foi dentro de um supermercado? O bandido não acabou com a vida do menino dentro do supermercado? A vida desse menino não importa? Não precisa ter protesto contra a violência que acabou com a vida desse rapaz? Põe a mão na sua consciência, porque nos hipócritas eu tô de olho. E tem hipócrita sobrando neste país. Olha as imagens, repete, se quiser dividir tela, divide a tela. Faz o que vocês quiserem. Muito obrigado, Luciomar, hoje, pela companhia. Um menino de 19 anos, primeiro emprego de carteira assinada, uma semana trabalhando e é brutalmente assassinado por um monstro. Ah, Carline, mas o rapaz está preso. Parabéns para a polícia, que faz o serviço na hora. Mas fique tranquilo, daqui a pouco ele dá uma crivelada. Daqui a pouco ele vai dar uma crivelada, ganha uma tornozeleira e vai passar o Natal sentado no peru, comendo peru com a família. Tá entendendo? Porque a justiça neste país prestigia, privilegia vagabundo. Você que é trabalhador, você está sendo crucificado no nosso Brasil. Onde a justiça acha que é poder executivo. Minha diretora pediu para eu chamar para vocês também outro destaque de uma notícia que está chegando sobre o drama de uma mulher, o drama de uma família que está com uma parente na UPA do Barreiro. Pablo Thiago. Na verdade, são várias famílias que clamam por socorro aqui na UPA Barreiro, no bairro Diamante. É já já. É, Pablo Thiago, é... Sofrimento e o Carlini aqui procurando as suas câmeras. Esta é conhecida como a número 2, esta é conhecida como a número 4. E é importante a gente ir alterando essas câmeras até para vocês responderem a pesquisa que está na tela a partir de agora. Esse Instagram é o do Stanley. Eu peço que vocês publiquem a resposta de vocês e opinem a enquete no Instagram do Carlini, que vai aparecer alguma hora lá no canto, lá de cima. É carlinericardo@ do Instagram. E lá você vai encontrar essa pesquisa que enche a tela para vocês e a pergunta que fica da nossa equipe do Alterosa Alerta. Você vai viajar neste Natal? Você vai viajar nas festas? O Instagram está lá em cima. Pode encher a tela
com uma pesquisa para as pessoas que estão em casa, que muitas das pessoas que estão assistindo, como eu, têm deficiência visual. Então é importante botar bem grandão assim para poder ler com tranquilidade. Pesquisa, você vai viajar no Natal? O governador de São Paulo já respondeu, ele falou que sim. Inclusive, parece que já está em Miami, inclusive. Porque para que que vai ficar em São Paulo? São Paulo está em lockdown. Então, o governador de São Paulo vai viajar, vai para Miami. E você? Responda aí que eu quero saber se você vai viajar no meio dessa pandemia, se você vai viajar com a sua família nesse Natal. Mas vamos falar agora da chuva, né? Que está atingindo Belo Horizonte, a região metropolitana. Vários pontos do nosso estado estão debaixo d'água, um temporal que deixou estragos, inclusive lá em Ribeirão das Neves, onde está o Pablo Thiago, né? Pablo Thiago está ao vivo lá em Ribeirão das Neves? Chegou. É muita beleza que se reconhece nesse grande repórter Pablo Thiago e sua inteligência reluzente hoje direto de Ribeirão das Neves. Boa tarde, Pablo. Quais as informações? Fica no bairro Veneza, em Ribeirão das Neves. Nós recebemos um vídeo de um telespectador sobre a situação desse local em dia de chuva. Dá para a gente ver as imagens aí agora. Esse local, exatamente nesse trecho bem comercial, a água sobe e dá problema para todo mundo. Eu queria voltar na tela aqui agora. Porta de transporte que mantém a energia. Temos imagens também comprometida com a água da enchente. Havia clientes no momento porque a água e essa é a preocupação. Vocês de casa, olha as imagens do Veneza que o Pablo recebeu. O Pablo recebeu essas imagens de uma enchente que inundou Ribeirão das Neves de ontem para hoje. O povo com a vida ainda mais complicada nessa véspera de Natal, veículos, pessoas tropeçando, caindo, o cara passando com o guarda-chuva, até ele acha que guarda-chuva é equipamento de mergulho, né? Porque andar com guarda-chuva no meio dessa lama, porque aí tem tudo, viu, gente? Nessa água de chuva tem todo quanto é tipo de doença, tá ligado? Então você fala, ah, Carlinhos, pisa na água, que você vai ficar doente. Então, aí é o retrato da nossa querida Ribeirão das Neves. Ontem à tarde choveu dilúvio. E nós temos imagens de hoje também. Tem imagens de hoje lá de Neves? Pode botar, bota para o pessoal aí de casa. Olha a água entrando no comércio e o cara já tem uma barreira lá para impedir, porque lá é enchente todo dia. Lá enchente todo dia. O povo decreta lockdown, mas não decreta lockdown de chuva. O cara consegue impedir o vírus de entrar no bar. Mas a água, ele deixa entrar no bar. Não tem lockdown para água, não. Olha que loucura. Essas imagens de Ribeirão das Neves, que está sofrendo com as chuvas. Juiz de Fora, para vocês terem uma ideia, uma casa desabou lá no bairro Democrata. As imagens estão na tela? Pode colocar. Um vizinho filmou poucos minutos após o desabamento da casa, localizada na rua Monsenhor Ferrer, próxima ao número 182, no bairro Democrata. Gritos de socorro e pânico dos moradores e vizinhos e a poeira que subiu com a queda do imóvel foram registrados. Os quatro moradores, quando ouviram o barulho, conseguiram sair da casa apenas com escoriações. Porém, o cachorro da família morreu durante o desabamento. Equipes dos bombeiros e defesa civil estiveram no local para avaliarem a situação. Segundo os bombeiros, a residência desceu junto com o talude e existem riscos para as casas próximas, que foram isoladas pela defesa civil. A casa acabou de cair. Uma casa ficava bem nessa direção aqui. Debaixo dos escombros ficaram soterrados dois botijões de gás de cozinha e um automóvel. A suspeita é que houve uma erosão devido a uma infiltração do talude. Além dos bombeiros e da defesa civil,
A ocorrência também foi atendida por equipes da Polícia Militar, CEMIG e SAMU. Oh, gente, que desespero, que desespero. E vocês veem pelas imagens que é um bairro muito bom, de casas muito boas. O povo tem mania de falar, ah, barraco desabou porque é na favela, ah, é no aglomerado. Não, caiu a casa num bairro bom, de construção boa, de construções sólidas lá em Juiz de Fora. O desespero do pessoal. Tinham quatro pessoas, saíram em tempo, morreu o cachorrinho. Agora, ninguém está livre, tem que tomar cuidado com tudo. Quando você vai fazer uma obra, pode dividir a tela, botar. Quando você vai fazer uma obra, você tem que ficar atento. Agora, isso aí, foi por causa da chuva? Infiltrou, não infiltrou? O que, que aconteceu? Tem que ter uma perícia. Graças a Deus, as pessoas se salvaram, mas a imagem é impressionante. Tem a casa desabando de novo? A casa, você viu que ela caiu num segundo e a moça começou a gravar, tava aquele poeirão subindo, né? É, se não tiver, não tem problema. Aqui é muito tranquilo, Alterosa. Alerta, pode, se quiser encher a tela, senão vocês me falam. Tá dividindo a tela? Então vocês estão lá. Olha o poeirão que subiu. Olha o poeirão que subiu depois que a casa veio abaixo numa rua muito boa, de construções maravilhosas. Não é só barraco que cai. E preste atenção na previsão do tempo, que previsão do tempo é um indicativo para você do que pode estar vindo. Vamos conferir? Põe na tela aí, pelo menos hoje, para Belo Horizonte. Está na mão? Enche a tela do povo aí de casa. Isso! Eu vou ler essas figurinhas, que eu gosto de ler essas figurinhas. É, olha lá, o Climatempo nos informa que Belo Horizonte hoje nós estamos com mínima de 19 e máxima de 26, mas está um bafão desgramado. Betim, mínima de 18, máxima de 25, Contagem mínima de 19, máxima de 27. Ou seja, todo mundo igual aqui, né? Mesma coisa Ribeirão das Neves. Mínima de 19, máxima de 26, Ibirité, idem. Nova Lima, mínima um pouco, um grau a mais, 20 graus e máxima de 27. Ali na minha querida Sabará, mínima de 20, máxima de 27. Santa Luzia aqui do lado, um abraço, mínima de 20, máxima de 27. Todo mundo no mesmo barco, entre 19 e 27, com possibilidade de pancadas de chuvas em todos esses municípios. Então é importante ficar muito atento, tá bom? É, vou falar de um drama para vocês agora. Vou até fazer uma caminhada aqui, aproveitar esse ar-condicionado maravilhoso que tem aqui, que só o Marquinhos, que é ator famoso, usa, mas a gente, quando passa, utiliza também. UPA do Barreiro. UPA do Barreiro, um abraço a todo o pessoal que trabalha lá. Mas recebemos uma denúncia muito grave. Uma senhora com uma fratura foi encaminhada e buscou socorro lá na segunda-feira. O que, que aconteceu, gente? O que, que aconteceu? Chegou lá, UPA lotada. UPA lotada. O povo não foi para Miami com o governador de São Paulo. O povo ficou. Barreiro, a UPA lotada. E aí? E aí chega a família buscando socorro para a senhora com a fratura, lotado de pacientes, todo mundo esperando atendimento lá por horas. Tem gente que fica dias esperando atendimento em vários hospitais do nosso país, né? Mas o caso é muito triste na questão do atendimento e o Pablo Thiago vai explicar tudinho para vocês. UPA Barreiro, nós estamos no bairro Diamante. A nossa equipe recebeu a denúncia da família da Liliane, que trouxe a mãe dela, idosa, de 68 anos, para cá, ao meio-dia da última segunda-feira, dia 21. A mãe dela foi encaminhada com suspeita de trombose. E, segundo a família, ficou aguardando, sentada em uma cadeira, de segunda-feira até as 22 horas da última terça-feira. Eles deveriam ter disponibilizado algum local que fizesse um exame adequado, porque eles querem que façam o Doppler. E aqui não é, aqui eles não fazem. Então ela está aguardando transferência desde ontem para algum local que faça esse exame. Porque ela tem 68 anos, é hipertensa, tem plaqueta baixa. Então assim, a preocupação é que ela venha com um problema e saia com outro. São 5 homens
Banheirão só para todo mundo. Não disponibilizam roupa de cama, você tem que trazer de casa. Deus abençoe que não, mas pode se tornar mais uma vítima do Covid, porque eu tá em local, né, que tem várias pessoas e a gente não sabe que as pessoas têm. E a reclamação da Liliane faz sentido. Porto, dá para ver aqui? Nesse local, Stanley, bem na porta aqui da UPA, existe uma tenda. E segundo informações de alguns funcionários que eu perguntei aqui, aqui é o local onde as pessoas que estão com suspeita de Covid aguardam para o atendimento. E as reclamações vão surgindo a todo momento. A dona Lucilene acabou de nos procurar para reclamar que o filho dela de 30 anos está com tuberculose e desde sexta-feira está aqui na unidade da UPA, é isso? Sim, verdade. Desde sexta-feira e não tem atendimento, o médico não vai no isolado, está correndo risco de pegar uma Covid, né? E a gente está junto com ele porque não pode sair de dentro do isolado. E não tem previsão de transferência, a gente está esperando transferência. Todo dia fala que vai lá e o médico nem vai lá para atender ele. A gente vai na assistência social, procura as enfermeiras e ninguém resolve nada. Ele está desde ontem, né? Não conseguiu vaga, não? Eu sei, já fez o teste, está positivo, não é? E eles não estão conseguindo vaga. A minha mãe está aí com suspeita de Covid e até agora eles não fizeram nenhum exame dela. Então eles ficam com suspeito, mas não fazem o exame. E nem transfere, porque é questão de não achar vaga, né? Ela chegou ontem aqui na faixa de 14h, está até hoje, e fica em cadeira, muita gente mutuado. Essa é a denúncia da família da Josefina, da família do Marcos, e aqui fica nosso registro de pedido de socorro dessas pessoas na UPA Barreiro, no bairro Diamante. Ô, gente, essa é uma realidade que está atingindo todas as unidades de atendimento do Brasil, não é só aqui no Barreiro, não. Nós entramos em contato com o pessoal da Secretaria Municipal de Saúde. E eles informaram que a UPA Barreiro, lá do Barreiro, está funcionando normalmente. E funcionou ontem e funcionou segunda. Está com todas as condições de material e de pessoal. Os equipamentos e quadro de funcionários, na avaliação da Secretaria, está completo. Segundo eles, a situação de hoje também é essa. A Secretaria deixou claro que a procura pelo atendimento, para qualquer tipo de atendimento, tem aumentado muito nos últimos dias, principalmente em questão de Covid. Sobre a senhora que deu entrada na segunda-feira lá, a indicação da Secretaria é de que foi apontada a transferência para um hospital, mas devido ao alto número de idosos na unidade, há um fluxo de prioridade dentro da gravidade. E assim que for possível, a paciente é transferida para um leito. Ela está cadastrada na central de internação para ser transferida para um hospital, mas está aguardando a vaga de leito que atenda às necessidades dela, especificamente dela. Com relação às roupas de cama, que o Pablo mostrou aí, a secretaria informou que pela manhã é feita uma troca das roupas de cama, higienização dos colchões. E após a classificação dos pacientes na UPA, os que apresentam sintomas de Covid não têm contato com os outros usuários. Então é importante deixar isso claro, porque o setor para onde ela foi levado, diz a secretaria, que não há pessoas com sintomas de coronavírus. Se você tem alguma denúncia, quiser fazer para a gente, é só encaminhar para a Alterosa Alerta. Muito obrigado, Pablo Thiago, com essas informações. Agora chega a hora que eu mais gosto do Alterosa Alerta, quando eu estou assistindo com o Stanley Marquinhos. Tudo tá bom? Bem, Carlini? Eu também quero. Todo domingo eu assisto de manhãzinha, fico numa torcida desgramada, Marquinhos. Bom, é muito prêmio bom, né? Muito prêmio. Por favor. Primeiro eu quero dizer que é um prazer enorme. A primeira vez que a gente aparece ao vivo juntos, né? É mesmo. Muito bom, sou seu fã, cara. Até porque nós temos uns 50 anos de diferença na televisão. Não. Você nasceu, eu já estava aposentando. Ave Maria. Mas peraí, gente. Você aí, você que está assistindo o nosso programa,
quer ser um milionário nesse fim de ano? Você já pensou em virar o ano milionário com o Minas Cap? Isso é mais que possível, né, Marquinhos? Claro que sim, o Carlini. Exatamente. Olha, domingo agora, dia 27, o Minas Cap vai sortear 1 milhão e 200 mil reais. É inacreditável isso daí. 1 milhão e 200 mil reais? E vou falar para vocês, só no quinto prêmio tem 1 milhão de reais, 1 milhão de reais no prêmio extra, e é só esta semana. Você pode ser o novo milionário do pedaço, Marquinhos. É, o milionário se dá muito bem, né? Porque brasileiro é guerreiro mesmo. Olha, compre seu Minas Cap. É o Minas Cap especial de Natal nos nossos pontos de venda com os revendedores autorizados, ok? Tem revendedor autorizado e para todo lado, mas se você gosta de praticidade, você pode correr atrás desse dinheirão de todos os prêmios agora mesmo pelo site ou pelo aplicativo do Minas Cap, tá bom? Você pode apontar o celular também. Cadê? Tá aí, ó, o QR Code. Ele sempre aparece aqui, ele passa na tela o QR Code, passa aqui o endereço eletrônico. Você pode garantir a sua chance de ser o novo milionário agora, Marquinho. Pois é, Carlinho, é o seguinte, baixa o aplicativo também, que é muito fácil, viu, gente? Minascap.com. Bom, domingo, às 9 horas da manhã, aqui, nessa TV que eu amo, TV Alterosa, tem o Minas Cap especial de Natal, com mais de 1 milhão de reais em prêmios, e tem uma novidade. Uau. Pela primeira vez, além do prêmio do quinto prêmio ser inédito, nunca aconteceu, os 4 apresentadores estarão presentes lá. Os 4 apresentadores vão ganhar 1 milhão cada um? Não, cada um nada, vão ganhar só 500. Vai ganhar quem estiver ligado em vocês. Nesse domingo, gente, Minas Cap, você ajuda a pai e o seu coração bate mais forte. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela galera do Minas Cap que está sempre junto com a gente aqui no Alerta. Atenção, atenção. Uma chacina em um bar assustou moradores da cidade de Natal, lá no nosso querido Nordeste. 4 pessoas mortas enquanto bebiam e jogavam sinuca. Pode mostrar. No meio da madrugada, tiros. Minutos depois, o desespero. Este bar foi cenário de uma verdadeira chacina. 4 homens foram executados com vários tiros por assassinos fortemente armados em um carro de cor branca. As vítimas foram surpreendidas enquanto bebiam e jogavam sinuca. Um dos mortos foi este comerciante, Josué Pereira da Costa, de 45 anos. Proprietário do local. Vinícius Gabriel Jorge Santana, de 18 anos, Diago Teixeira Marinho, também de 18, e Valdisson Mateus Silva Gadelha, de 17, também não escaparam do atentado, morrendo na hora. Uma 5ª pessoa foi baleada, mas conseguiu fugir dos atiradores. Esta mulher, vizinha do bar, ouviu tudo. Foi muito tiro, eu me abaixei para não pegar uma bala perdida em mim, porque olha aí o estado do portão. A mãe de um dos mortos, Diago, de 18 anos, estava no endereço do ocorrido e falou com a nossa reportagem sobre o crime contra o filho. Às vezes a pessoa está no canto errado, na hora errada e com jeito errado. Eu quero justiça por ele e pelos outros. A chacina aconteceu por volta de 1h15 da madrugada. O senhor Josué, proprietário do bar, já estava se preparando para fechar o estabelecimento quando os criminosos chegaram em um carro branco, armados e já atirando. Quem estava aqui na frente foi atingido. A mulher dele, com a criança nos braços, a filha, de 5 anos, correu para não ser morta. Aliás, ela implorou a um dos executores para não ser atingida por tiros. Eu pedi, pelo amor de Deus, não me matasse nem a minha filha. Eu corri para dentro de casa, eu me tranquei. Ela viu o pai morto no chão. Ela disse, mataram meu pai. Mais uma tragédia. E ela que não joga sinuca está chegando aqui, a Cecília Mazieiro, que tem uma notícia aí pavorosa, Cecília. Uma mulher tentou matar o marido, Betim. Boa tarde. Boa tarde. É isso mesmo, Carlinha. A mulher tentou matar o marido. Pelo que parece, a suspeita, inclusive, fugiu do local. Ela foi até a casa de uma vizinha pedir ajuda para socorrer o marido, que estaria gravemente ferido. E aí, chegando ao local, a vizinha chegou à casa dela e ela fugiu. A suspeita fugiu do local, deixou a testemunha lá, que encontrou o homem simplesmente deitado no chão, com uma arma na cintura e uma outra próxima a ele. Também próximo ao corpo do homem, que foi socorrido com grave
graves, com tiro na cabeça, ao que parece, para um hospital de Contagem. Foi encaminhado para o hospital municipal e perto do homem foi encontrado uma mala com várias armas, mais de 10 armas, munições, celulares. Aí, como a gente pode ver nas imagens aí que estão na tela. Carline, uma loucura, e a mulher não foi presa ainda, está desaparecida até o momento, a ocorrência foi encerrada na delegacia de Betim, de plantão. Ave Maria, loucuras de Natal. Cecília, muito obrigado, daqui a pouco você pode voltar, fica à vontade, viu? Obrigada. Gente do céu, a mulher meteu a pistola no cara, arrependeu, chega lá, tava a pistola, a mala, uma loucura, ainda pediu ajuda para a vizinha. Quer matar o marido e pede a ajuda da vizinha para socorrer. Quando pedem ajuda para você, você tem que ajudar. Quando pedem ajuda para você, você tem que ajudar. Né? É a mesma coisa que eu falo para vocês do time do Cruzeiro. Time do Cruzeiro. Está precisando de ajuda? Precisa ajudar o time do Cruzeiro. Senão o time do Cruzeiro não vai andar. Tá bom? Por isso é que eu estou recebendo hoje aqui o Vitor Moreira, o galã do esporte da TV Alterosa. Tudo bem com você? Tudo bem, chefe. Prazer, pela primeira vez na minha vida, dividir o estúdio com você aqui. Isso você vai contar para todos os seus netos que você apresentou com o Carlinho. Você pode botar até o livro, você vai assim, apresentei com o Carlinho, o título do seu livro. Mas eu quero saber o que você vai me contar, e o Cruzeiro? Pois é. O que aconteceu? Falando de drama, né, tantos dramas que a vida real tem, Cruzeiro, mais uma vez, tropeçou nas próprias pernas. Essa é a realidade do Cruzeiro. Saiu na frente da Ponte Preta, estava a 6 pontos do G4, que é o grupo que vai para a Série A no ano que vem. Fez gol aos 8 minutos do primeiro tempo e aí tomou a virada com gols do Luizão. Saiu ganhando e perdeu da macaca. Virada, ganhando de 1-0, próximo ao G4, faria 43 pontos. E onde que está o Cruzeiro agora? 11º Cruzeiro. Ah, foi para o lado de lá de novo? Foi para o segundo lado da tabela. 11º. Faria 43 pontos, estaria a 6 do Juventude, que perdeu também na rodada. Todo mundo ajuda o Cruzeiro, menos o Cruzeiro. O Vitor... Dá para o Cruzeiro ficar no G4 ainda? É possível? É possível, mas... Tem que acreditar, né? O Cruzeiro precisa ganhar todos os jogos a partir de agora para não depender de ninguém. São 7 rodadas nessa Série B, o Cruzeiro tem que ganhar essas 7 rodadas. O Cruzeiro tem que fazer bonito igual o América está fazendo. Igual o América. Que está lá em cima. Copa do Brasil. E hoje vai jogar? Hoje vai jogar contra o Palmeiras, ó, tá na Caraca. Tela aí. Jogo 21h30, 9h30 da noite, no Allianz Parque, estádio do Palmeiras. Os jogo times da ida, verdes, viu? Os times verdes. Primeiro duelo, jogo, depois tem outro aqui. Dia 30 agora, no Independência, é a volta. O América não tem a vantagem, né, dos gols fora de casa. Acabou isso na Copa do Brasil, mas um bom resultado, vem de bons resultados nessa Copa do Brasil. Eu fora acho de que o casa. América hoje vai ganhar do Também porco. Também está apostando o coelhão. O coelho vai engolir o porco hoje, na minha opinião. Vai aprontar o coelhão hoje. Vai. Com vamos certeza tamelar, vamos você... tamelar igual no Alterosporte? 1-0 para o América. Nossa, não, então 5-0 para o América, tamo pronto. 5-0 para o América, vai dar um show de gols o América hoje. Tá bom? Sim. Muito obrigado pela presença, vamos chamar o intervalo. Fique aqui comigo, porque eu quero dizer para vocês o seguinte. Pode liberar o menino, mostra a pesquisa aí. Mostra a pesquisa. Tá como a pesquisa? Alguém vai viajar? Você vai viajar no Natal, sim ou não? Opine. O Instagram hoje é o meu, @CarlineRicardo. Daqui a pouco, opine, que eu vou mostrar esse crime horroroso do supermercado do bairro Tupi. Um menino de 19 anos, pode pôr imagem, um menino de 19 anos foi executado dentro do trabalho. Um menino de 19 anos foi executado dentro do trabalho. Tinha uma semana que ele tinha assinado a carteira para trabalhar no supermercado e foi brutalmente assassinado. Cadê os protestos? Cadê o povo na internet? Cadê o povo na rua? Cadê direitos humanos? Cadê artistas? Até já.
Boa tarde, minha querida Minas Gerais, todo o nosso estado agora junto aqui no Alterosa Alerta. Eu sou Carline, estou aqui com vocês hoje. Muito obrigado por permitir que eu entre na sua casa, principalmente nessa semana tão especial, né? A semana do Natal. E o desejo da gente sempre é entrar na casa dos mineiros com boas notícias, com diversão, com entretenimento. Mas a notícia que eu tenho para vocês não é nada boa, não. A notícia é sobre o fim de um sonho. Um crime bárbaro. No supermercado, no bairro Tupi, aqui em Belo Horizonte. Um bairro muito conhecido. Você come uma pizza ali no Guarani, anda mais um pouco, chega no Tupi. É um lugar de famílias, um lugar querido do Belo Horizontino. Um rapaz de 19 anos que pela primeira vez estava trabalhando de carteira assinada lá no supermercado, foi rendido e foi covardemente executado por um bandido durante um assalto. Quem traz a reportagem é a Larissa Pimenta. Os três criminosos chegaram neste supermercado que fica no bairro Tupi, região norte de Belo Horizonte, por volta de 8h30 da noite. Se passaram por clientes e pegaram 4 garrafas de bebida alcoólica. As imagens do circuito de segurança do local registraram o momento em que os criminosos chegam no caixa e passam a compra normalmente. Quando os produtos já estavam embalados, um dos suspeitos anuncia o assalto e mostra a arma para o funcionário que está no caixa e pede o dinheiro. Erivelton Lima Gomes, de 19 anos, que não reagiu e fica assustado com a ação, acaba sendo alvo de um disparo no peito. O homem que atirou pega R$60 do caixa e foge com os comparsas. Erivelton trabalhava aqui no supermercado há 10 dias. Era o primeiro emprego de carteira assinada do rapaz. Colegas de trabalho contaram que ele estava feliz com a oportunidade. Ele até foi socorrido e encaminhado ao Hospital Risoleta Neves aqui em Belo Horizonte, mas não resistiu ao ferimento. O supermercado decretou luto pela morte do rapaz. Este homem é pai do dono do supermercado, que está amparando a família da vítima. Meu filho está atrás das funerárias, resolvendo os problemas, tudo, acertando tudo certinho, para dar uma comodidade mais à família, que eles estão tudo abatidos, não conseguem nem mexer. A equipe do Tático Móvel da Polícia Militar viu as imagens e reconheceu um integrante do trio, o menor de 17 anos, com uma extensa ficha criminal. Mais de 20 passagens pela polícia pelos crimes de tráfico de drogas, lesão corporal e homicídio. Após a madrugada de buscas, a PM encontrou o trio na casa do fornecedor da arma usada no latrocínio. Na residência, que fica no bairro Jardim Atlântico, na região da Pampulha, em BH, foram encontradas garrafas de gin roubadas no supermercado, a arma e as roupas que os criminosos usaram no crime. O rapaz de 17 anos foi encaminhado ao Centro Integrado de Atendimento ao Adolescente Autor de Ato Infracional. E Bruno Alves da Silva, de 29 anos, que atirou na vítima, e o comparsa, de 18, foram presos em flagrante. A vontade é de cuspir fogo. A vontade é de falar muita coisa para vocês. A revolta é grande, meu coração está muito triste com esse crime. Mas a lei do nosso Brasil impede pessoas de bem de falarem coisas reais, que são verdade. A lei no Brasil prende o bonitão, mete uma tornozeleira e solta. A lei no Brasil não olha para um crime horroroso como esse. Pode dividir a tela. Você que é mãe, você que é pai, podia ser seu filho no primeiro emprego. E essa família vai passar o Natal chorando, o Réveillon chorando. E sabe-se lá quantos anos chorando a saudade do filho querido que estava no primeiro emprego de carteira assinada e foi brutalmente assassinado.
e não tem um daqueles hipócritas de internet, aqueles tarado de Facebook, aqueles tarado de Twitter, tarado de Instagram, artistinha, influencer, vagabundo oficial da rede social, não tem um pedindo justiça nesse caso, não tem um acolhendo a família desse garoto, não tem um fazendo manifestação, não tem um falando mexeu com esse garoto, mexeu com a gente, não tem um, porque são hipócritas de ocasião, são hipócritas eleitoreiros, são vagabundos travestidos de artista que fazem live vagabunda falando em paz e ficam cultivando crime. A mãe desse garoto, o pai desse garoto, olha que menino lindo, pô, 19 anos, poderia ser filho ou neto de qualquer um de nós, pô. Teve a vida roubada. Pior! Por quem? Por um trio de demônios comandado por um vagabundo profissional que completou 18 anos recentemente, graças a Deus, que pelo menos vai pegar uma cana, né? Que os outros não vão pegar nada. Esse vagabundo que matou o rapaz tem no mínimo 20 passagens pela polícia, tráfico, homicídio, tem tudo que você puder imaginar. Só que ele era menor. Aí menor no Brasil é liberado para cometer qualquer crime, não dá nada. O que que aconteceu na adolescência desse criminoso? Ele não era recuperável, porque ele era um adolescente bandido profissional. Adolescente recuperável está trabalhando, está vendendo as coisas desde criança. Tá entendendo? Adolescente do bem sabe o que é uma coisa certa, o que é uma coisa errada. Esse é vagabundo, esse é demônio. Ele tem 20 bronca na cabeça, já matou, já traficou. E tava solto. Solto pra quê? Solto pra quê? A justiça brasileira deixou esse menino solto pra matar o caixa. Quem matou esse garoto aí foi a justiça brasileira. Quem matou esse caixa do supermercado aí foram os senhores habeas corpus. Quem matou esse menino do supermercado foram os senhores supremos aí que ficam soltando todo mundo com medinho que vagabundo pegue Covid. Eu vou trabalhar todo dia, então eu posso pegar Covid. Agora, preso, ladrão, assassino, traficante, não pode pegar Covid. A tara que a cúpula da justiça brasileira tem por vagabundo, a tara que esses caras têm por vagabundo, tem que ser estudada. O cara não pode abrir os autos e ver lá um negócio de pistola, já que, ai, tem que liberar. Ó, tem que trancar, tem que trancar. Cela que cabe 10, está com 20, é porque cabe 20, não é porque é para 10. Cela que cabe 30, está com 60, é porque cabe 60, não é porque cabe 30. Põe lá. Põe lá. Tá entendendo? E se vocês quiserem saber lá pro Covid não entrar, vocês liguem para as autoridades, é que elas têm o horário do Covid, horário de bar, horário de ônibus. E o governador aí que fechou tudo e foi para Miami. Você acha correto isso? Esse é o Brasil que a gente está vivendo. A vida desse menino, para os governantes brasileiros, a vida... Pode encher a tela com esse circuito aí. A vida desse menino, 19 anos, não vale nada para a sociedade brasileira. Por quê? Porque ele estava trabalhando, primeiro emprego e carteira assinada pela primeira vez. Se fosse um champinha da vida, doutora Jerusa, se fosse um assassino menor de idade, se tivesse matado um bandido, ah, não precisa nem ir longe. Se fosse um PM que tivesse dado um tapa na orelha dele. Fora PM, acaba com a PM deu tapa no vagabundo. Tá desse jeito, tá invertido. Ensine o seu filho que as coisas estão invertidas, que o certo continua sendo certo e que o errado continua sendo errado e que vagabundo tem que ir para a vala, porque lá não incomoda ninguém. Meus sentimentos para a mãe desse garoto, para o pai desse garoto, para toda a família desse garoto. E a triste notícia, ninguém está aí para a senhora.
Não vai aparecer um deputado para abraçar a senhora, não vai aparecer uma comissão de direitos humanos para saber se a senhora está precisando de alguma coisa. Não vai aparecer nenhuma delegacia das vítimas de homicídio, não vai aparecer. Não vai aparecer, porque a sociedade brasileira, construída pela justiça e pelos nossos legisladores do mal, do bem, privilegia o vagabundo. Privilegia o vagabundo, tá bom? Vamos mudar de assunto, porque a dor dessa família é extrema. E que receba o nosso abraço, nós estamos à disposição dos senhores, por que for preciso na investigação desse caso. E para manter esse vagabundo até ele morrer na cadeia, tá bom? Lá em Machado, no sul de Minas, teve outro assalto. Teve um supermercado invadido lá por ladrões. Chega a festa de fim de ano aí que eles ficam tudo noiado querendo assaltar supermercado. Os clientes chegaram a ser feitos como reféns. As imagens são do sistema de segurança, veja. Câmeras de segurança mostram o que era para ser mais um dia tranquilo no supermercado que fica no distrito de Douradinho, em Machado. Por volta das 6h30 da noite, criminosos armados entraram no local. Veja que o homem que está no caixa já se levanta com as mãos para o alto. Ele é obrigado a deitar no chão. Segundo as vítimas, três deles estavam com armas de fogo. Os clientes, entre eles uma criança, são obrigados a deitar no chão. Os bandidos então começam a vasculhar os caixas à procura de dinheiro. Eles não têm pressa, são calmos e cuidadosos. A todo momento eles andam de um lado para o outro. Segundo a PM, os portões do supermercado foram fechados pelos criminosos. Os bandidos estão com rostos cobertos, o que dificulta a identificação. Eles fugiram levando cerca de 7 mil reais. Para trás, os criminosos deixaram um simulacro de arma de fogo. Ninguém foi preso até o momento. Vagabundo deitando e rolando, protegido pela sociedade. Agora, vendo tanta imagem de circuito interno de assalto ao supermercado, eu vou dar uma ideia para vocês que são engenheiros aí. Né? Você pode ter dois tipos de munição, a letal ou uma para o cara deitar e ficar doido só e recolher. Imagine se cada câmera dessa, tivesse um cano de uma espingarda junto com a... Aí o cara aproximava, no que o cara puxa a arma, o segurança já tem que dá enter no teclado lá. Ah, se vocês não quiserem bala, tudo bem. Eu acho que o melhor seria balinhas, né? O supermercado distribuir balinha. Deu enter, pum, estoura o miolo do vagabundo. Aí, Carlinho, você é assassino, você é do mal. Matar o funcionário pode? Matar o funcionário pode. O marvado, não. Ah, então não vamos matar. Vamos pôr uma balinha, então, com um trem pra dormir. Alguma droga aí pra dormir. Mas... pá! Igual aquilo que dá no zoológico, entendeu? Dá uma, o cara deita, chama a polícia e recolhe o vagabundo. Acopla isso nesse sistema de câmera inteligente. Porque não tá dando pra aguentar, não. Não tá dando pra aguentar, não. É muito vagabundo. É muito vagabundo. Estão falando que Papai Noel não vem porque é população de risco e está com medo de Covid. Papai Noel não vem porque está com medo de ser assaltado, compadre. Papai Noel não é trouxa, não. É. E preste atenção você. Com todo carinho, a Polícia Militar anunciou que já aumentou a fiscalização em todo o estado para evitar aglomerações nesse fim de ano. E mais. A polícia poderá prender quem desrespeitar. Decisão foi tomada depois de um aumento do número de casos de Covid registrados no estado. Segundo as autoridades, a situação está se complicando em Minas e, por isso, o secretário de Saúde e o comandante-geral da PM anunciaram um plano. O secretário de Saúde de Minas Gerais confirma. O estado passa por um momento crítico no número de casos confirmados do coronavírus. Em relação... a positividade dos exames nos laboratórios públicos, essa positividade para nós é um marcador da chance de uma pessoa com uma síndrome gripal
ter a Covid-19. Essa positividade, ela vem crescendo progressivamente e mostra que o vírus efetivamente está circulando mais na sociedade. Nós tivemos um pico de óbito em julho, com uma tendência de queda progressiva, e nas últimas semanas nós estamos notando um aumento novamente dos óbitos. A demanda, o número de internações que nós estamos tendo em UTI na rede pública, essa demanda por internações vem aumentando progressivamente nas últimas semanas. O alerta é para tentar controlar a situação e evitar mais mortes. Precisamos que o mineiro entenda que não é hora de aglomeração, que é necessário que as pessoas se cuidem, que mantenham o distanciamento, porque este momento é um momento de alta circulação dos vírus. Caminhando para as festas de fim de ano, Natal e Ano Novo, não é momento para grandes aglomerações familiares. Se porventura for haver algum encontro familiar, que esse encontro mantenha as regras de distanciamento e seja no menor tempo possível. O Comitê de Enfrentamento prevê que os casos de Covid em Minas se estabilizem no fim de janeiro. Para os mineiros que não respeitarem os protocolos, a Polícia Militar vai reforçar a fiscalização. A determinação do senhor governador, nós vamos estar atuando numa orientação, né, de forma preventiva, numa orientação. E essa atuação vai ser em apoio aos fiscalizadores e atuando também, quando solicitado por ele, para fazer valer o poder de polícia dessas fiscalizações. Ô, gente, eu tô recebendo tanta notícia aqui de lockdown para todo lado e quero comentar com vocês essa decisão de Minas Gerais. Ainda bem que a nossa Polícia Militar é uma das melhores do Estado, se não for a melhor. E o comandante-geral foi muito claro, nós vamos conversar. Vai chegar lá na rave da Isabela Reidi, vai chegar lá no encontro de carros antigos do Tiago, vai chegar lá na balada do Ian. Ô, gente, dá para desligar o som? Vamos dar linha, vamos para casa, né? Não pode aglomerar. A PM já falou, comandante-geral, nós vamos chegar para conversar e para orientar. Se eu vou ficar aqui, não vou sair. Nós vamos ficar na aglomeração, nós vamos ficar aqui. Estão com um amparo legal para efetuar a detenção. Ah, Carlinho, o que é efetuar a detenção? Você vai para a cadeia, compadre, você vai ser preso. Vai passear de viatura, vai na gaiolinha, vai para a delegacia, tá entendendo? Aí você vai ter que ligar para o advogado do Crivella, para arrumar uma tornozeleira, é problema seu. Tá? Mas eles têm autorização para prender. Então vamos usar a cabeça com tranquilidade, vamos nos respeitar uns aos outros e evitar que isso aconteça. Né? Vai ser muito chato dar essa notícia aqui, que a sua festinha terminou na DP. Vai ser muito chato dar essa notícia aqui. Pelo amor de Deus. É, eu vou falar para você, tem cada... Ah, estão falando aqui do governador de São Paulo. Viajou, gente, coitado, viajou, né? Viajou, só quero falar uma coisa para vocês sobre esse plano de imunização do Estado, né? Foi perguntado para o secretário, e aí, como é que está a vacina? O secretário falou que está aguardando a regulamentação e a liberação das vacinas pelo Ministério da Saúde. Assim que tiver e chegar... vacina. E se vocês quiserem, daqui a pouco eu falo meia hora de vacina para vocês também. Vocês gostam de falar de vacina, né? Antes, eu só quero dar essa notícia que também está no estado de Minas, daqui a pouco eu vou dar outro destaque para vocês. O governador de São Paulo, aquele que aparece todo dia, toda hora na televisão, ele decretou ontem o lockdown lá em São Paulo, nos dias de Natal, nos dias do Ano Novo. Não pode abrir nada. Fechou tudo. Se ele tomou essa decisão cientificamente, embasado, visando o bem de todos os paulistas, parabéns. O que não pode, pega mal, e aí eu queria saber a sua opinião, é ele montar num avião com a esposa e passar as festas em Miami. Você acha correto o governador decretar lockdown, fica trancado aí na sua casa que eu vou para Miami? Olha a imagem do aeroporto que o governador pegou o voo lá. Isso é o aeroporto de Guarulhos, em São Paulo. É, lá pode ter aglomeração. No aeroporto que o governador vai para embarcar para Miami. E eu vou falar para você, com todo o respeito, ele é um empresário de sucesso. Você acha que ele foi de econômica? Você acha que ele foi de econômica? Não!
Você acha que ele foi na... Eu que sou gordo. A hora que a gente senta naquela poltrona econômica, você fala, não é possível que essa poltrona existe. Não é possível. A barriga fica apertando os botões tudo. A banha da perna aperta tudo e não tem para onde correr. Cinco negros grudados. Porque daí não pega Covid, né? Você acha que o governador foi de econômica? Não! Poltrona que ele embarca, meu amigo, é do tamanho desse estúdio, basicamente, é tal da primeira classe, né? Enfim, ele trabalha para isso, né? O que me chamou a atenção, e daqui a pouco eu vou ouvir direitinho o que a Isabela me quer dizer, é que o governador, ao ser questionado sobre a viagem, mas governador, só vai para Miami, seus filhos vão para Trancoso, na Bahia, só... Ele falou assim, fiquei muito ausente da minha família ao longo deste ano. Opa! Eu estou emocionado, eu estou emocionado. Veja, o governador declarou antes de ir para Miami, eu fiquei muito ausente da minha família ao longo deste ano. Que Deus cuide de São Paulo, né? Que Deus cuide de São Paulo, porque no atual momento, onde tudo é prioridade, tirar uma licença de 10 dias, então não se candidate. Né? O cara que não quer ficar 24 horas por conta da sua cidade, do seu estado, do seu país, não se candidate. Essa notícia tem no estado de Minas, na internet, é m.com.br, tem mais notícia lá, Lagoa Santa, por exemplo. Lagoa Santa está uma das notícias mais lidas. Lá no nosso portal Uai, no estado de Minas Digital, novas normas para evitar a propagação da Covid em festas. É, fechou tudo lá e os donos dos hotéis, condomínio, pousada, síndico, estão tendo que apresentar tudo plano, está tudo proibido. Está tudo proibido lá, não pode fazer nada mais em Lagoa Santa. Lá em Mariana, onde estava trocando o CPF, né? CPF par, entra hoje no supermercado, CPF ímpar, entra amanhã, já suspendeu também, já mandou fechar tudo em Mariana também. Vai faltar avião para Miami. Vai faltar passagem para Miami. Vai faltar, tá bom? Mas vamos seguir com seriedade, dando as informações para todos vocês. Muito obrigado pelo carinho dessa companhia, né? Sobre a ocupação dos leitos de UTI para Covid, a Prefeitura de BH informou que os hospitais particulares estão com 81,7% das vagas comprometidas. Os leitos de UTI Covid da rede pública estão com 70,7% da ocupação. Na entrevista que o secretário de saúde deu, né, para todos os jornalistas, ele descartou uma possível reabertura e remontagem do hospital de campanha, aquele que estava lá nos Pominos. O hospital de campanha tinha o objetivo de ter leitos clínicos, não eram leitos de terapia intensiva. Esses leitos clínicos, nós abrimos 10 mil leitos clínicos, muito mais do que o hospital de campanha. E hoje nós estamos com 64% de ocupação, então isso significa que nós devemos ter em torno de 8 mil leitos ociosos no estado. E nós acreditamos que agora a capacidade operacional da rede como um todo está estruturada com muito mais leitos do que o hospital de campanha poderia dar. Eu só vou falar uma coisa para vocês que às vezes as autoridades não falam. Eu gosto de falar, porque eu gosto de falar a verdade, tá? A hora que começou essa inchação de negócio, de subir tudo depois da eleição, começou a subir internação quase 100%, eu liguei para os três maiores hospitais particulares de Belo Horizonte. O que está acontecendo? O que aconteceu? Falou, Carline, na realidade, é que houve um remanejamento. Falei, remanejamento de quê? Ele falou, não, que o pique de internação, caso Covid, que começou lá em abril, maio, em julho, agosto, começou a descer. Nós, hospitais particulares, que estamos tendo prejuízo demais com isso, que suspendeu tudo nos hospitais, inclusive cirurgia, que voltou a suspender de novo, nós tínhamos, por exemplo, o meu hospital, não vou falar o nome aqui, o meu hospital, eu tinha 20 leitos reservados para Covid na enfermaria e 10 na UTI. Com a queda de internações, eu fiquei com 2 ocupados na UTI e fiquei com 5 ocupados na enfermaria. O que, que eu fiz? Eu reduzi, eu devolvi para o atendimento geral aqueles que estavam sobrando do Covid, que não estava tendo internação. Veio a eleição,
aumentou de novo. Então nós estamos estudando o quê? O retorno da ativação dos leitos que tínhamos disponíveis para a Covid no início. E isso vai acontecer com tranquilidade, tá bom? Que são pessoas competentes. Porque quem vê a notícia parece que, né? Ô, gente, deixa eu falar para vocês uma coisa. Fim de ano chegou, né? E com ele a gente começa a pensar nas festas, com toda a segurança, claro, porque as festas este ano serão diferentes, com mais cuidado, com menos gente, mas sem perder o carinho da família, o afeto e, é claro, os sabores do Natal e da virada do ano. E tudo isso você encontra num só lugar, com muita qualidade e preço baixo. Eu estou falando do novo Extra BH. Afinal, agora as novas lojas do Extra têm preço de atacado. Você compra mais e economiza muito mais. Ou seja, é mesa farta com todas as delícias que o mineiro ama. E tem um detalhe, hein? No Extra, você tem carne cortadinha na hora, do jeitinho que você gosta. Tem peixe fresquinho sempre. Pode confiar. E você ainda pode parcelar a compra dos alimentos em 3 vezes nos cartões Extra ou 2 vezes nos outros cartões. É para fechar o ano com chave de ouro. Novo Extra BH. Mais barato, mais barato. E agora com preço de atacado. Aproveite que eu vou para o intervalo. Até já.
Chegando para você o resultado da nossa pesquisa de hoje. Você vai viajar no Natal? Só 14%. Os Dorietes, 14%. 86% não viajarão no Natal. Prepare o seu coração, porque está chegando ele, o número um da televisão brasileira, The Little, Álvaro Damião, com a poderosa Jerusa Drummond e o Pica-Pau. Aquilo lá não tem cura, mas eu tenho certeza que o Álvaro Damião dará um jeito dele no Alterosa agora. Tchau, muito obrigado.